Reúna portugueses e brasileiros no Rio de Janeiro. Depois chame os italianos. Qual o resultado? Uma bacalhoada com uma macarronada ao som de muito samba? Pode até ser. Mas no nosso caso da história dos transportes, o resultado foi a companhia Autocarroceria Sermava, empresa fundada no Rio de Janeiro e sem dúvida com grande importância na história da indústria nacional a partir dos anos de 1940. Encontro de tantas nacionalidades na mesma empresa é revelado pelos relatos do Diário Oficial da União de 18 de dezembro de 1948. De acordo com a publicação oficial, eram sócios diretores nesta época Antônio Eiza Cerqueira, brasileiro, Manuel Conceição, português, Álvaro Martins Fonseca, brasileiro, Mário Humberto Esteves, português, Álvaro Batista Esteves, brasileiro, Deusdedite Moura Ribeiro, brasileiro, Orlando Martins Fonseca, brasileiro, Vinícius Martins Fonseca, brasileiro, e João Saraiva Ramos, que era português. A empresa começou tímida, fabricando poucos ônibus por mês, mas os produtos já nos anos de 1940 eram de qualidade e tinham um design diferente e inovador para a época. Enquanto os veículos de transporte coletivo eram com cara de caminhão, as jardineiras e os ônibus na configuração de carroceria envolvente, com frente reta abrangendo o motor no salão de passageiros, tinham linhas muito arredondadas. A Sermava já se propunha a harmonizar desenhos retos e mais arredondados, dando uma estética de equilíbrio. Bom, a bacalhoada e o samba já estavam juntos, mas quando chega a macarronada? No final dos anos de 1940 também. De acordo com o historiador Valdemar Correia Estial, autor do livro A História do Ônibus, quando a Caio, fundada por José Massa, avô do corredor de Fórmula 1 Felipe Massa, adquiriu um terreno para a nova sede da empresa em São Paulo, na Rua Guaiúna, na Penha. Aproveitou o sucesso da encarroçadora e quis ampliar seus negócios para o Rio de Janeiro e comprou a Sermava. Era um indício de que a família italiana Massa tinha o objetivo de expandir seus negócios para todo o país com a Caio. E foi o que aconteceu. A marca da Sermava continuava,
mas com outros diretores. Para uma ideia, no Diário Oficial da União de 15 de fevereiro de 1956, eram sócios da Sermava: Otacílio Piedade Gonçalves, que auxiliou na fundação da Caio em 19 de dezembro de 1945, José Massa, fundador da empresa, José Roberto Ferreira Braga, Miguel Lagodano, Luiz Massa e Ruggiero Cardarelli, que também estava na formação da Caio. Mava presenciou e auxiliou as etapas de crescimento da população e das necessidades por ônibus de maior capacidade em linhas cuja demanda era demais para os pequenos ônibus feitos para a indústria nacional. Assim, uma das soluções temporárias para este crescimento foi chamado Papa Filas. Tratava-se de uma enorme carroceria para passageiros. Na verdade, uma carreta para gente, que era tracionada por um cavalo mecânico. A capacidade de transporte era bastante grande, correspondia a quase 3 ônibus comuns. Grandes também eram os desconfortos e as dificuldades de manobras pelo tamanho do veículo. Papa Filas da Sermava, considerado o primeiro veículo desse tipo do Rio de Janeiro, começou a circular pelas ruas da cidade em 1957. Em 2 de junho de 1959, quando foi criada a FABUS, entidade que representa as encarroçadoras, a Sermava era uma das associadas, tendo como representante Luiz Massa. Muitos ônibus da Caio, a mesma proprietária, utilizavam linhas semelhantes aos produtos da Sermava. O modelo urbano da Sermava para muitos lembra o Jaraguá da Caio. Em 8 de junho de 1970 foi realizada a última atividade comercial desta empresa que marcou a história.